E aí, Terence, beleza? Vai fazer uma pescaria diferente aqui no canal, rapidinho, tá? Pescaria de puçá, pra ver se a gente pega o siri. É bem simples, aqui é o puçá. Aqui eu botei o chumbo embaixo no lugar, quando vem aquele pezinho feito de cala-boca. Quando vem aquele pezinho de... acho que é gesso, sei lá, cimento, não sei. Então, é melhor botar um chumbo desse aí, tá? E aqui, eu botei aqui um peixe aqui de isca dentro de uma redinha aí pra evitar do siri roubar muito fácil. Então não tem mistério aqui. O único mistério é que eu tô tudo enrolado. Vamos ver aqui o que acontece agora. Peraí. Bom, só prender esse aqui na mão. Mais ou menos, não tem que prender, só botar na mão. E jogar lá e esperar o siri vir. E aí eu vou mostrar jogando, e a hora que se pegar um siri, eu mostro pra vocês aí, tá? Pra jogar, é só jogar, que nem um disco voador, desse jeito aqui. Aí deixa lá, 5 minutos, 10 minutos, ou uma hora, a vida inteira. Ou 2 minutos, depende do dia que tivermos siri, eu não sei se vai estar saindo siri. Mas daqui a pouco a gente vê se tá saindo alguma coisa. Valeu. Então galera, tá aí o sol aí. Fim de tarde aí, vamos ver se tem siri aqui na parada. Vou recolher aqui. Vamos ver. Não, não tem. Nada de siri. Depois a gente tenta outro lugar, mas eu vou dar mais uma jogada. Sol lá no final de tarde. Continuando paquetar aqui, a mulher tá pescando ali. Estava, porque fez merda, né? Não sei o que ela fez lá. A gente continua aqui paquetar. Eu tô com o puçá na água. Pra ver se pega um siri, tá bem ali assim. E ela tá tentando ali ver se sai algum peixe ali a mais ali. Ela já pegou aí já alguma coisa aí. Parece que eu já botei no vídeo, não sei. E vamos ver, paquetar esse aqui tranquilão, sossegado. Tá aqui, ó. Deve ter um barulhinho de vento aí também, né? Mas tudo bem. Mas paquetar esse aqui, pra quem não conhece aqui. Paquetar aqui no rio. Esse sossego aqui é bonzão. Eu queria ver se eu moro aqui ainda qualquer hora, não sei, né? Porque é bom. Tá? E vamos ver. Se ela tira alguma coisa aí, vou ver se eu acerto alguma coisa aqui também no pulsar algum siri. Mas aí eu pulsar, no caso, já fica pro outro vídeo que eu tô falando aí só de siri. Falou, galera. Então é isso, daqui a pouco a gente volta aí. Então se ela acertar algum peixe aí, a gente mostra aí. Valeu. E galera, a gente continua aqui ainda, tentando aqui. Vamos ver. Isso aqui tá uma bagunça minha aqui, ó. Duas mochilas, que tem uma outra vara aqui. Tem uma outra vara aqui que tá parada. E a roupa que eu troquei. Isso aqui já é uma tarrafa que eu fiz uma pescariazinha de tarrafa já. Pegando isca e tal. E a mulher tá ali tentando acertar os peixes ali. Vamos ver, né? Daqui a pouco a gente mostra aí se ela pegar algum peixe. Valeu? Só lembrando, Paquetá aí, sossegado aí. Pra quem não conhece aqui, Ilha de Paquetá, Rio de Janeiro, hein, galera? Tá bem bacana aqui, bem tranquilo. Aqui é sempre assim, sossegado. Ela engalhou lá, mas já soltou, não tinha nada lá. Aqui é sempre sossegado, aqui não tem carro, né? Tá na Ilha de Paquetá, não tem carro. Os carros que tem aqui é bombeiro, polícia, ambulância, acho que carro de gás, alguma parada dessa também. SEDAI, esse negócio assim, né? Companhia Estadual de Água e tal. Mas enfim, é sossegadão aqui. Tá? Então pra quem não conhece, tá aqui Ilha de Paquetá e essa aqui é a minha bagunça aqui de pesca de hoje aqui. Tô só botando isca, tô todo. E aí, nada? Roubou minha isca. Tá dando mole, né? Como eles dizem, esse era pesadinho. Mentirosa? Não sou mentirosa. É isso aí, galera. Vamos ver se ela acerta alguma coisa lá. Daqui a pouco a gente mostra e volta aí. Valeu? Vamos ver lá. Deixa eu ver lá primeiro pra ver qual é. Aí. Aê, paneleira. Aí, viu, né? Paneleira, paneleira lá. Paneleira. Deu, apagou mil. Paneleira, paneleira. Ó, oh, perdi
Agora foi, né? Agora vê se pega o peixe. Vamos ver se tá beliscando na ponta ali. Tô vendo beliscar nada por enquanto. Pô, tem um barulho aí de neguinho cortando árvore em algum lugar aí. Pô, tá desolhando os vídeos aí, mas beleza, vamos continuar aqui. Tá mesmo. É, galera, tá difícil. Até agora, não saiu não. Antes ela pegou uma coisa aí já. Mas até agora não tá saindo. Agora não tá saindo nada. Ainda se escuro. Já tá escurecendo. De repente parece uma coisa. Marcou o peixe ali. É, não vem nada. Daqui a pouco pegar alguma coisa e a gente mostra aí. Aí, galera, vamos ver se vem agora esse ali. Vamos ver. Pô, tá capotando esse putão, mas também... Putá não, puxa. Mas também não veio nada. Não tá vindo nada. Não. Daqui a pouco a gente volta de novo. E aí, galera, pô. Dá uma olhada, já escureceu já. Aí começou a sair siri agora, vai sair um pequenininho. Eu vim aqui pra luz, aqui pra tentar mostrar. Pô, ele tá até sem pata aqui, tá só com as patas pequenas mesmo. Mas esse aqui não tá mordendo nada. Então tá aí o siri aí, pequenininho, só um só. Ah, então saiu aí, vamos ver se começa a sair mais depois, mas por enquanto se não sair nada, já tá esse aí pra vocês, valeu. Qualquer coisa se sair mais depois eu mostro aí, se não sair nada, tá aqui, valeu e até o próximo vídeo. Valeu.